está bom, ainda está muito calor. Portanto, vamos desfrutar deste dia de festa. E vamos dar início à nossa festa e vamos começar por chamar os responsáveis pela nossa Filarmónica desde 2019 e continuam a manter a Filarmónica vida, viva, atravessando esta crise. E vou chamar o nosso presidente da Filarmónica, o Sr. João Mendes. Estes quatro senhores, acompanhados pelas suas esposas, pelos amigos, filhos, toda a gente trabalha para esta casa, ainda bem. São estes os senhores que mantêm a nossa Filarmónica em funcionamento. Desde 2019, têm sido eles os responsáveis por manter a Filarmónica ativa. Não tem sido fácil, derivado a este problema que temos, mas tem feito um bonito trabalho. Para eles, uma salva de palmas, por favor. Diga-se a verdade, o coreto ficou logo mais bonito, não? Ah, yeah. E de que maneira? Mas vai ficar mais bonito ainda, e para isso vou chamar a futura rainha da nossa Filarmónica para 21-22, a menina Brooklyn Rodrigues. Como já foi mencionado, festa menina a Elizabeth Caso, que, derivada a este problema, o ano passado não houve nada, não houve notificações, e ela manteve o cargo de rainha da Filarmónica e muito bem. Portanto, para a menina Isabel, muito obrigado em nome da nossa comunidade, em nome da Filarmónica, da direção. E agora, se calhar vais dizer umas palavras para descansar, ou não quer dizer nada ainda. Vais pensar, vais dizer agora? Ok. Hello. It has been an honor to serve as the Rainha for the Filarmónica for the last 2 years. As we celebrate 40 years, I would like to thank all of those that have worked hard year after year to keep this wonderful band going. Thank you to both my presidents, Manuel Correa and John Mendez, and their officers for being so supportive. Thank you to our maestro, Kevin Menezes, and our musical directors for leading us. And lastly, congratulations, Brooklyn. I hope you represent Tulare, the Filarmónica, and the past queens before us proudly. May Saint Cecilia and Nossa Senhora de Fátima bless our Filarmónica always. Thank you. Muito obrigado e, como sempre, representa bem a nossa Filarmónica. Agora eu gostava de apresentar a nossa futura rainha, a menina Brooklyn Rodrigues. Certamente bateu à porta de muitos de vocês para vender uns bilhetezinhos para assim ajudar a Filarmónica. Obrigado a todos. Penso eu que ela é que vai agradecer isso, mais bem agradecido daqui a bocadinho. Portanto, agora eu gostava que as meninas trocassem a coroa. Pode ser. Senhoras e senhores, esta é a nova rainha da nossa Filarmónica. Espero que desempenhe o seu bom papel, que represente bem a nossa Filarmónica, a nossa comunidade de norte a sul da Califórnia. Obrigado e parabéns. You want to say something? I would just like to thank everyone for coming, and thank you to everyone who bought tickets. And I would like to say thank you to John Mendez and the committee for allowing me to be Portia's band queen. I appreciate it. Thank you. And I would like to say thank you to Isabella Casso for doing an amazing job as band queen. I wish you well. Thank you all. E agora eu
Gostava de pedir ao Sr. Presidente e ao Sr. Vice-Presidente tragam aquela pequena oferta para oferecer as meninas, para assim o palco ficar mais colorido ainda. No entretanto, eu gostaria de chamar aqui acima o Sr. Joe Rocha, por favor. Sr. Joe Rocha, o microfone é seu. Obrigado. Bom dia a todos. Na qualidade de Presidente da Assembleia Geral da Filarmónica Portuguesa de Tolar, gostaria não só de agradecer a todos por estarem aqui hoje a ajudar a festejar o 40º aniversário da nossa Filarmónica, mas também gostaria de aproveitar esta ocasião para ler um pequeno resumo do que foram estes 40 anos de vida da Filarmónica. A Filarmónica Portuguesa de Tolar foi o sonho de três pessoas, hoje uma realidade que celebra 40 anos de existência. Decorria o ano de 1981, quando um pequeno grupo de pessoas, liderado pelo Sr. Frank Mendes e os já falecidos Sr. Joe Ponciano e Sr. Joaquim Silva, dava os primeiros passos no realizar de um sonho, formar uma filarmónica. A tarefa não era fácil. Mas este pequeno grande grupo de pessoas não tiveram medo e, como diz o povo, meteram mãos à obra e foram à procura dos talentos que a imigração trouxera para a diáspora. Assim, com entusiasmo, lá os foram descobrindo, uns indicando os outros. Depois de reunir um grupo de tocadores, ainda fazia falta muito mais. Foi necessário adquirir uma farda e instrumentos. E como em qualquer instituição, havia que formar uma direção. Direção essa que foi formada da seguinte forma: Presidente Frank Mendes, Vice-Presidente Joe Ponciano, Tesoureiro Joaquim Silva, Secretário Paulo Silva. A Filarmónica Portuguesa de Tolar, então designada por Tulare Portuguese Band, fez a sua primeira atuação no mês de outubro, a brilhante festa de Fátima, a qual tem Nossa Senhora como sua padroeira. Os tempos que se avizinhavam eram tempos de sacrifício e coragem para enfrentar as despesas acarretadas com o adquirir do instrumental e com a primeira farda. Hoje esta nova instituição contava apenas com uma conta bancária aberta pelos seus três fundadores, que contribuíram com $50 cada. Mas com a ajuda da nossa tão generosa comunidade de Tolar e cidades circunvizinhas, a quando do primeiro aniversário da Filarmónica Portuguesa de Tolar, a dívida de cerca de $20 mil estava paga. Todas as direções que passaram ao serviço desta casa se esforçaram por liderar pelo melhor caminho, sempre no intuito de realizar projetos e sonhos. Um dos grandes sonhos era de ter sede própria. Depois de vários contactos, reuniões e esforços, e com a cooperação do TDS, o sonho começava a ser realidade. Mais uma vez, a comunidade de Tolar e cidades circunvizinhas mostraram generosidade para com esta instituição. E a 1 de novembro, a 1 de novembro de 1998, a direção composta pelo Presidente João Menezes, Vice-Presidente Filipe Mendes, Tesoureiro Luís Nunes e Secretário António Leonardo inauguravam assim a nova sede para a alegria de músicos, sócios e comunidade em geral. Ao longo destes 40 anos de vida, a Filarmónica Portuguesa de Tolar tem oferecido à comunidade uma escola gratuita de ensino de música, da qual têm saído vários talentos para as fileiras desta mesma Filarmónica e não só. A nossa Filarmónica esteve, está e estará sempre ao serviço da nossa comunidade para abrilhantar e enaltecer a cultura portuguesa, tendo nestes 40 anos de música realizado inúmeras tocatas por todo este grande estado de Cabrilho, abrilhantando paradas, procissões,
bolos de leite, pezinhos e touradas. No ano de 2009 e no ano de 2019, organizou o Festival das Filarmónicas Portuguesas da Califórnia. No ano de 2014, e a convite do Comitê das Festas Sanjuaninas da Ilha Terceira, a Filarmónica Portuguesa de Tolar representou não só a cidade de Tolar, mas toda a comunidade portuguesa da Califórnia, como Filarmónica Oficial das Sanjuaninas 2014. Efeméride essa que ficará para sempre gravada na mente de todos quantos já acompanharam. Em 2020, quando a Filarmónica se preparava para mais um ano cheio de eventos, ensaios e tocatas, eis que o mundo é abalado pela pandemia Covid-19, a qual leva ao adiamento de todos os eventos e festas sociais. Por mais de um ano não houve atividade musical. A direção atual debatia-se como e quando recomeçar os ensaios, sem saber o que esperar, lá marcaram uma data. O primeiro ensaio pós-pandemia, para surpresa de todos, esteve casa cheia, pois o amor pela música e por esta instituição está enraizado no coração dos seus membros. A Filarmónica Portuguesa de Tolar, ao celebrar estas 4 décadas de vida, quer de uma maneira em geral agradecer a todos quantos fazem e fizeram parte dos quadros de maestros, músicos, diretores, sócios e benfeitores que ao longo destes 40 anos deram alma e vida a esta prestigiosa instituição. A todos vós, que Deus vos ajude, e aos que já partiram do mundo dos vivos, que Deus os tenha na glória. Bem-haja. Sr. José Rocha, obrigado pelo bonito trabalho. Ok, e agora, como disse há pouco, esta menina bateu à porta de muitos de vós a pedir para comprarem o bilhetinho. Vamos então fazer o sorteio, vamos ver quem é o premiado pela compra dos seus bilhetes. Nós temos 3 prémios. O primeiro prémio é no valor de $300, o segundo de 200 e o terceiro de 100. Vamos começar de baixo para cima. O primeiro bilhete que nós conseguirmos tirar da safata será o 3º prémio. Vamos então trabalhar nisso. Ah, está à procura do pai. Paul Mendes. Vamos então agora ao 2º prémio. No valor de $200. Senhor Paulo Mendes, como costume, muito generoso, oferece o prémio para trás. Vamos tornar a tirar o 3º prémio. No valor de $100, oferta do Senhor Paulo Mendes. Morris Levin. Morris Levin. E agora sim, vamos ao 2º prémio. No valor de $200. Ela agora está à procura do avô. Mônica Silveira. E agora, o 3º prémio, no valor de $300. James Moran. A todos, obrigado. Obrigado por terem comprado bilhetes. Parabéns por terem sido premiados. Mais uma vez, obrigado ao Paulo Mendes. Desde a prova do teu pai. E agora vou passar o microfone aqui ao Sr. Presidente, o Sr. João Mendes. Muito obrigado ao Sr. José Menezes, ao Sr. José Rocha, porque estão a fazer para a Filarmónica. Ainda estava à espera de falar no microfone, que não gosto nada de fazer isto. Mas, por minha parte, quero agradecer a todos por estarem aqui, à minha direção, às nossas senhoras, que sem eles e sem elas a gente não podia fazer esta festa.
Eu gosto muito desta Fair Market, ainda sei tocar música. Meu pai já foi envolvido aqui, meus irmãos tocam, meu sogro toca, a minha mulher toca, meus pequenos tocam na música. Só queria tomar a minha parte aqui em frente à Fair Market. Agradeço a todos por estarem aqui, gostem muito da festa, venham lá dentro jantar com a gente e ouvir os concertos. Oh, e esquecemos de dizer, mas irmãos também tocam na Filharmónica, não só a minha esposa e os pequenos. Não tenho mais nada a dizer. Muito obrigada. Obrigado ao João. Para quem não queria dizer nada, amanhã muito bem. Obrigado. E agora, o microfone à disposição de algum voluntário, algum que queira dizer alguma coisa. Manuel de Quanto. Muito rapidamente, só queria agradecer a estas pessoas que estão aqui hoje, às pessoas que ajudem com tudo que é necessário aqui para a celebração desta Filharmónica, deste ano e os anos anteriores. E pessoas que, sem a ajuda do pessoal, sem donativos, nós podemos fazer bem pouco. Mas um especial agradecimento a vós e a todas as pessoas, de uma forma ou de outra, que ajudem esta Filharmónica. Obrigado. Muito bem. Obrigado, Sr. Manuel. Mais alguém? Não? Parece que não. Ok. Meus amigos, volto a repetir, infelizmente só temos a presença de uma filarmónica que nos visita, a filarmónica vinda da Artísia. Portanto, em pouco tempo, nós vamos dar início aos cumprimentos das filarmónicas. Seguidamente, vamos ter o almoço, que vai ser servido aqui no salão principal, mais fresco. Se por acaso alguém tiver gosto de almoçar connosco e ainda não tem bilhete, eles vão ter bilhetes à porta, almoçam com a gente, ouvem os concertos, o tempo está bom, especialmente debaixo dessas árvores. Para todos vós, para a Filharmónica, para as rainhas, ex e presente, ou futura, Padre Som, para todos envolvidos, para a Filharmónica, para a comunidade de todos, obrigada por estarem aqui, continuem connosco, boa tarde.